Qualidade? Vem com a Tagliati! Sejam muitíssimo bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje estamos em Cabo Frio, no condomínio Terras Alphaville, um condomínio completíssimo que oferece toda a opção de lazer. Você vai ter academia, piscinas, quadras, campo e muito mais. E hoje eu vou te apresentar uma casa simplesmente fantástica. Eu sou até suspeito de dizer que realmente é o meu tipo preferido de arquitetura. Uma casa moderna, uma pegada contemporânea, uma pele de vidro aqui na frente espelhada, lindíssima. E você tem que ver ainda como ela é por dentro. Trata-se de uma casa térrea, né, de padrão linear, com 3 quartos sendo uma suíte, com 162 metros quadrados de área construída e 372 metros de terreno. Então, eu vou te convidar aqui a dar uma olhada nessa fachada, né, nos traços dela, na volumetria que ela traz. E enquanto isso, se você gosta de casas lindas como essa, já considere se inscrever no canal aqui abaixo. E você que já conhece o nosso trabalho, deixa aquela curtida na confiança. E agora, vamos nos preparar para o nosso tour, porque ela não é só linda por fora, como por dentro também. Então, vem comigo aqui que eu vou te apresentar essa casa em detalhes. Quando você chega aqui, já se depara com uma porta de pé direito duplo, de madeira maciça, qualidade finíssima aqui no acabamento, de fora a dentro, de cima a baixo. Temos aqui também, né, duas vagas cobertas e duas vagas descobertas. E é claro que você também pode utilizar a frente do imóvel para parar. E enquanto eu abro essa porta aqui, que tem acesso através de digital ou senha, você fica contemplando mais um pouco aí dos takes da fachada. E agora, sejam muitíssimo bem-vindos a essa residência fantástica. Quando você entra, você já se depara com a arquitetura trazida de fora para dentro. Nesse conceito moderno, conceito aberto, muito bacana, que preza muito pela integração dos ambientes. Logo eu vou te apresentar melhor ali a parte de trás, mas começando aqui o nosso tour, eu já vou te trazer aqui primeiramente para esse cômodo inicial, que pode ser tanto um quarto como um home office. E esse cômodo em específico carrega a característica do pé direito duplo, assim como temos ali na sala. Então, um ambiente que você pode explorar bastante da arquitetura e do design, porque vai ficar simplesmente lindo. Fora que toda essa frente aqui é de janela, né? Essa fachada de pele de vidro, ali no lateral também. Então você tem um ambiente extremamente iluminado, pode ser um ateliê ou quarto de quem gosta de bastante iluminação natural. Realmente um espaço muito agradável. E por conta também dos acessos laterais livres nos dois cantos da casa, você pode, por exemplo, transformar aqui como uma entrada, que caso queira transformar num home office, você pode receber por ali, sem ter que trazer para dentro da residência. Pois bem, continuando aqui, agora olha só desse ângulo, que fantástico, né? A amplitude que tem isso tudo, com o pé direito, com toda essa conexão. É um conceito de casa muito funcional, tudo muito prático, muito próximo, não é exageradamente grande, também não é pequena. Então, nós teremos aqui todos esses três ambientes conectados, tendo a possibilidade ainda de conectar o quarto ambiente ali da área gourmet. Então, logo aqui teremos o espaço da sala de jantar com muita, mas muita iluminação e ventilação natural, gente. Vocês vão perceber a quantidade de janelas que nós teremos aqui. Tá vendo? Temos os vitrais, as janelas. Duas aqui. Duas aqui ao fundo da parte da sala de TV. Você vai reparar ali nas duas laterais do painel. Ao mesmo tempo que você está vendo
Como já tem painel, já está decorado, eu aproveito para dizer que essa casa está sendo vendida no modelo de porteira fechada. Isso significa que todos os móveis que você está vendo aqui praticamente vão ficar no imóvel, tá? E agora, continuando aqui, vindo para essa cozinha, que tem o que a gente poderia chamar de uma ilha, mas eles até ampliaram, fizeram a conexão ali, né, da ilha com a parede, o que transformou numa península enorme. Olha só o espaço de bancada que você tem aqui. Você tem aqui também, né, nessa parte aí mais baixa, né? Então você tem aqui esses pendentes descendo, você pode colocar, por exemplo, por aqui banquetas, assim como por aqui também, conectar toda a família, servir aqui junto. E por conta desse cooktop aqui centralizado, você ainda pode, por exemplo, acompanhar a receita ali na TV ou não perder o filme enquanto faz um lanche, enquanto faz a comida aqui para você, para a família e para os amigos. Então é aquilo, funcionalidade e esse conceito de integração. Ressalto que toda a cozinha está perfeitamente mobiliada com móveis planejados, tanto em cima quanto embaixo. Temos cuba dupla com torneira gourmet, temos, né, todo planejado aqui de baixo com gavetas e portas, torre quente com forno a gás e micro-ondas, e aqui ainda um espaço grande para uma geladeira side by side como essa. Acabei não falando, apesar de ser óbvio, mas toda a casa, já deu para ver aí no vídeo, é revestida com um piso porcelanato, polido, muito lindo, arrisco dizer aqui que tem uns 90 centímetros, né, por 90 também, muito bonito mesmo, carregando mais ainda desses traços modernos. Aqui tem uma coisa que eu gosto bastante, eu quero falar mais em detalhe com vocês. Vocês estão vendo aqui três folhas de vidro e elas são flexíveis. Tanto você pode trazer toda para esse lado, como está aqui, e ela inclusive vai mais, como você também pode trazer tudo para esse lado. Então é uma versatilidade, uma flexibilidade que de repente no dia a dia, numa necessidade específica, vai te atender. E essa porta, esse modelo de porta, também se encontra ali atrás. Então você pode, independente do dia, da hora, mediante ventilação, chuva, vento, adequar conforme o seu gosto, deixando uma só aberta, ou todas, ou nenhuma, enfim. Vindo aqui para essa área, que já é uma externa barra interna, depende de como você deixar as portas, nós temos aqui o espaço da área gourmet, um espaço muito agradável, muito bom também, que tem uma bancada aqui fora a fora, é quase que uma segunda cozinha, só que externa, e aqui você ainda carrega traços importantíssimos, como por exemplo, uma pia também de cuba dupla, tem até lava-louça já alocada, mais móveis planejados para mais armazenamento, cooktop, filtro e aqui a nossa queridíssima churrasqueira. Então, olha só que está novíssima, nunca foi usada antes, tá? Novíssima. E aqui você ainda tem toda a conexão com essa área de lazer incrível. Então, eu vou lá para fora com você daqui a pouquinho, porque antes eu vou te mostrar o espaço dos quartos. Você reparou que pela divisão tudo é integrado, mas você não viu uma passagem direta para os quartos. Exatamente, porque integração e conceito aberto tem limite. Então, os quartos, que é a parte mais privativa da casa, mais pessoal, ela não pode nem deve ficar totalmente conectada assim, senão você perde privacidade. Então, vindo para cá, aproveita para olhar de outro ângulo aqui essa sala, que é fantástica. Vou até te chamar aqui rapidinho para olhar desse ângulo aqui, para eu te mostrar uma questão. Ali em cima, na parte onde houve o rebaixo na cozinha, você repara que tanto naquela parede ali de frente, como nessa outra aqui da lateral, eles deixaram, né, riscos, fizeram ali frisos de gesso com uma iluminação justamente para não ficar aquela testa, digamos assim, branca, pura e crua ali. Então até nesses pequenos detalhes eles pensaram e fizeram valorizar. Muito bacana. Isso quer dizer que se nos mínimos detalhes pensaram, com certeza nos máximos também. Então é uma casa que tem muito valor agregado pela inteligência na construção também. Inclusive aqui, nesse dente aqui, ficaria muito bacana se de repente colocasse uma outra cor de destaque, né? Temos mais paredes aqui para poder colocar quadros e muito mais. Pois bem, aqui é a passagem
para os quartos, com total privacidade, como citado anteriormente. Uma solução inteligente para não parecer, né, um corredor apertado e muito menos escuro, eles colocaram essas seteiras que têm conexão com a área ali gourmet, que faz uma ventilação e iluminação natural aqui muito bacanas também. Como dito no início do vídeo, eles prezam muito por isso. Bom, aqui nós teremos mais dois quartos e um banheiro social. Então aqui teremos o banheiro social da casa. Excelente tamanho e acabamento. Depois, um quarto, também de bom tamanho, janela lateral. Já temos aqui em todas as janelas da casa persianas embutidas, tá? Muito bacana. Os três quartos já têm ar-condicionado, que também ficarão, tá certo? E agora a gente vai se dirigir para a suíte principal, que fica aqui ao fundo. Quando a gente chega aqui, já temos à nossa direita o banheiro, diferenciado inclusive. Repare nessa pedra, uma pedra azul com uns brilhos muito bacanas. Confesso que nunca tinha visto antes e simplesmente amei. E para cá, nós temos o espaço da cama em si, um espaço confortável, uma cama grande, aqui, se não me engano, uma queen ou king, e você ainda tem toda essa parede aqui de armário, é um planejado inteiro. Quando você olha aqui também, você nota uma coisa muito bacana, que é essa luminária aqui central. Mas você sabia que ela também é um ventilador? Não, né? Eu também me perguntei isso, não tinha entendido de imediato. Mas eu vou ligar aqui para você ver, olha só. Primeiro, que é digital, através do controle. Segundo, que o lustre por si só já é lindo. E terceiro, eu nunca vi isso acontecendo. É uma luminária que se transforma no ventilador. Realmente um detalhe muito bacana e que está presente aqui na casa. Ressalto também que a iluminação dela é tanto branco quente como estava antes, como branco frio também, trazendo mais uma versatilidade aí para casa. Agora eu vou desligar aqui o ventilador e a luz para conseguirmos continuar o nosso tour. Outra coisa bastante interessante que eles prezaram nessa casa foi por mantê-la clean, tudo branco, é literalmente uma tela em branco. Para você que tem criatividade, deixar do seu jeito. Ou você que gosta de ambientes leves, também utilizar da maneira que está. Então, vamos agora para o lado de fora? Porque tem mais além da piscina. Vai namorando aqui toda a casa do que você está vendo. Aproveita e deixa nos comentários o que você achou dessa casa até agora. E também comenta de onde você está assistindo. É muito bacana essa integração. Tem gente que assiste os nossos vídeos de fora do país, de todos os cantos do mundo. E eu acho muito bacana quando você comenta sua cidade, seu estado, até mesmo seu país. Pois bem, como dito, durante o vídeo nós temos um corredor lateral aqui fora, que é uma entrada social em caso de receber amigos e familiares numa festa, numa confraternização. Você não precisa receber por dentro da residência, não vai bagunçar, pode ficar tranquilo, tá? E aqui a gente tem um ambiente bem generoso, bem grande, bem aconchegante ao mesmo tempo, de deck de piscina. Piso madeirado, antiderrapante por toda essa área. Quando a gente fala da preocupação nos mínimos detalhes, também se estende essa parte. Lembrando que é uma construção muito nova. Então aqui você vê a qualidade, como está novinha a piscina. Tem toda a parte de iluminação noturna nela também. Você repara também os frisos laterais ali nela, em inox, são os ralos para evitar se molhar muito aqui afora. E outra coisa muito importante sobre essa piscina, ela é aquecida, gente. O motor fica ali no cantinho e, além de aquecida, é muito iluminada. Então, à noite, você consegue curtir aqui tranquilamente, receber muitos amigos, porque tem todo um projeto luminotécnico aqui que proporciona esse conforto independente do horário do dia. E aqui nós teremos uma área muito gostosa ainda, que no projeto inicial era para colocar aqui um pergolado, né, para poder cobrir aqui e tornar esse espaço ainda mais aconchegante, colocando algumas plantinhas. Tenho certeza que você
que entende de decoração e arquitetura pensou a mesma coisa quando bateu o olho aqui, tenho certeza. Comenta aqui, inclusive, nos comentários aqui abaixo se realmente pensou nisso. E aqui nós temos essa área, né, agradável para poder curtir e um banheiro externo para poder não depender do banheiro interno da casa. Isso é muito bom, não precisa molhar lá dentro, né, com seus convidados. Todo esse piso madeirado se expande até aqui no final. E aqui no cantinho, nós temos uma coisa que algumas pessoas às vezes nos cobram, que não mostrei ou que não viram, que é a lavanderia. Coberta, fechada, bonitinha. Não é porque é uma lavanderia que também não vai ter todos os devidos cuidados. Até nesse cômodo tem porcelanato, ali atrás tem um quartinho. Aqui nós temos o mesmo conjunto, né, de esquadrias e vidro que o restante da casa. Então, é a qualidade do início ao fim. Não dá para ficar escondendo só porque é uma lavanderia, né, gente? Aqui, te mostrando rapidinho, só para você ver que a casa não é colada, né, geminada em nenhuma das paredes, você tem aqui o outro corredor lateral, nesse caso, que te dá acesso direto à garagem. Aqui nós também temos casinha de gás, assim como do outro lado também. E ainda temos um detalhe aqui 3D lateral da casa que dá um charme também a toda a sua fachada quando você olha de longe. E antes de encerrarmos o nosso vídeo, eu gostaria de destacar algumas questões. O condomínio Terras Alphaville é um condomínio de altíssimo padrão. E detalhe, um dos pontos que está mais valorizando em Cabo Frio. Você só vê no condomínio casas enormes, de excelente qualidade, assim como essa. Então, um excelente lugar para investimento também. O valor de venda hoje dessa casa é de R$1.350.000. Realmente um valor muito bom, muito justo para tudo que oferece. Lembrando dos destaques e cuidados nos mínimos detalhes. O valor de condomínio hoje está em R$ 470,00 em média, e o seu IPTU, que por enquanto está como territorial, porque já está acontecendo a averbação, em torno dos R$ 490,00 também. Logo após a averbação, esse valor será acrescido, claro. Recapitulando, é uma casa térrea do modelo mais buscado por ser muito prático e funcional. Não podemos esquecer, é claro, do conceito aberto e moderno dela também. Então, uma casa térrea de 3 quartos, sendo uma suíte, tem um banheiro social, uma cozinha totalmente integrada com a sala de estar e jantar e também com a área gourmet. Aqui fora, piscina de excelente tamanho, tem em torno de 18 metros quadrados aqui. Temos um banheiro externo, lavanderia e esse espaço aqui cairia muito bem com um pergolado também. No mais, caso você queira conhecer essa casa pessoalmente, estaremos à disposição nesse número aqui abaixo no nosso setor de atendimento. E caso você queira vender a sua residência por toda a região dos lagos com essa mesma qualidade de vídeo e apresentação, é só nos chamar também nesse número dizendo que quer vender a sua propriedade. Agradeço demais a sua atenção e seu carinho até aqui e a participação também aqui nos comentários. E não deixe de acompanhar o nosso Instagram também, que aparece muita novidade por lá. Meu muito obrigado, me despeço de vocês por hoje, até o próximo vídeo, um grande abraço e tchau, tchau!